agora, Pulseirinha, seguinte. Oi. Vamos chamar o nosso camarada? Vamos. Seguinte, vem comigo aqui agora. Vamos começar a colocar aqui o Alfredo Neto na tela, porque é o seguinte, ele já tá lá dentro da delegacia de polícia, lá da DP. E é o seguinte, Alfredo, mais de 1 quilo de maconha e munição, é isso, lá no Novo Oeste? Isso mesmo, Rude. Boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham pelo Pulseira de Prata. Ontem a Polícia Militar fazia rondas pela região oeste de Três Lagoas, Novo Oeste e Orestinho, quando receberam o chamado de que uma briga estaria acontecendo no conjunto habitacional Pardal. No momento que a polícia ia para lá, acabou cruzando com um rapaz conhecido no meio dos policiais por fazer a venda de entorpecentes, que vira e mexe está preso e a justiça libera. Assim que os policiais avistaram o rapaz e o rapaz avistou a viatura, ele começou a correr, chamou a atenção dos policiais, que foram atrás dele e conseguiu prender o homem ali no meio dos apartamentos. O homem deixou cair ali algumas porções de crack, de maconha, perdão, que os policiais conseguiram catar. No bolso dele, durante uma revista, os policiais encontraram 10 munições de revólver calibre 22. Ao ser questionado aonde ele teria pego a droga, o que ele iria fazer, esse homem de 21 anos disse que teria comprado do morador da casa, que ele teria saído e iria vender na casa dele. Lá os policiais fizeram uma incursão e, conversando com o proprietário da casa, que também já tem passagens pelo crime de tráfico de drogas, um homem de 39 anos, foi autorizado a fazer uma vistoria no imóvel, aonde foi encontrado 1 quilo de maconha e mais tabletes ali, mais porções de maconha separados prontos para venda, além de R$100. O homem recebeu voz de prisão e a dupla veio trazida aqui, ó, para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foram presos em flagrante. Rudinei. Fredo, meu querido, obrigado pela sua participação. Mais um tantão de droga que sai de circulação, prejuízo também para os traficantes aqui de Três Lagoas. Mas, como a gente costuma dizer, né, Alfredo, é enxugar gelo, né? Infelizmente, é um trabalho que tem que ser feito periodicamente, todo dia, ostensivamente, incansavelmente. Mas cada prejuízo que é dado para o crime organizado, a gente também comemora aqui. Meu irmão, ó, já saiu, já foi, já voltou. Seguinte, fica atento aí que já eu volto, porque eu sei que tem mais apreensão de drogas aí, né? Já eu volto com você aí.